bom? Pra quem não me conhece, eu sou a Hati. Nesse vídeo eu vou ensinar pra vocês como fazer uma cortina super, mega, ultra fofinha. Ela é bem simples de fazer. Na verdade, eu acho que até hoje foi a cortina mais fácil que eu já fiz. Já tá tudo prontinho, é só vocês colocarem a medida da janela de vocês, que aí vocês vão colocar a medidinha ali e vai dar tudo certo, sem precisar ficar fazendo conta, sem ficar quebrando a cabeça. Então é uma cortina super, mega, ultra simples de fazer e vai pouco tecido porque ela não franze muito, mas o resultado é maravilhoso. Eu achei que deixou minha cozinha super fofinha e até fiquei com vontade de fazer pro resto da casa cortina desse jeito, porque é muito fácil mesmo. Então, se vocês quiserem aprender o passo a passo, vem com a Hati. Ikimashou! E pra gente começar a fazer nossa cortina, a gente precisa tirar a medida da janela, que é bem simples. Calma que não vai ter trabalho nenhum, não tem que fazer conta, porque aqui já tá tudo pronto. Vocês vão na janela de vocês, eu até desenhei uma aqui pra ficar mais fácil de explicar. Esse daqui é o varão ou bastidor, né? Cada um chama de um jeito. E a gente vai começar pegando a fita métrica e medindo bem em cima do bastidor até um pouquinho para baixo da janela, né? Daqui até aqui. E na minha janela, dessa partezinha do bastidor até um pouquinho para baixo, deu 1,15 m. Então fui e anotei aqui quanto que ia precisar da altura. A parte de baixo da janela é essa daqui, que vem de um cantinho da janela a outro, que deu 90 cm. E isso vocês vão colocar a medida de vocês. E agora a única coisa a mais que vocês vão precisar, que vai seguir para qualquer um, que não importa o tamanho da janela, não importa como vocês forem fazer, é a medida para todo mundo. O que vocês vão fazer? Vão colocar aqui em cima 15 cm. Vocês vão adicionar esses 15 cm, que é pra gente poder virar o tecido e passar o varão por ali. E com essas medidas aqui, então, a única coisa que falta é a gente somar 1,15 m mais 15, deu 1,30 m. Então, venho aqui, vou cortar o tecido 90 cm por 1,30 m. É só isso mesmo, não tem segredo. O tecido que eu usei é esse daqui, ó. Ele é um tricoline. Ó, esse tricoline aqui. Ele é cheio de estrelinha. Eu tô fazendo com ele porque todo o conjunto da cozinha é com esse tecido aqui. Eu usei tricoline porque eu gosto, mas vocês podem usar tricoline, algum tecido de algodão. Pode usar Oxford e Oxfordine, que são maravilhosos, bem facinho de sair a sujeira. E, sei lá, pode escolher lençol, pode escolher o tecido que vocês quiserem. Cortina de vocês. Dá pra usar vários tecidos diferentes que dá super certo. E pra essa janela eu cortei duas vezes essa medida daqui. Com os tecidinhos já cortados, vamos costurar. Eu comecei fazendo a barrinha em toda a volta do tecido. Eu dobrei duas vezes e costurei na máquina reta. Depois de ter feito a barrinha em toda a volta, eu escolhi um dos lados que é menor, que é o que tem 90 cm, coloquei a rendinha e costurei. E depois, do lado oposto da renda, eu fui marcando 15 centímetros. Que é aqueles 15 centímetros que eu mostrei no começo, tá bom? Aí eu fui marcando, fazendo algumas marcaçõezinhas. Depois dobrei e passei a costurinha desse lado e desse lado. As marcações são essas daqui, eu fui só marcando para poder, na hora de dobrar, ficar tudo bem retinho, bem certinho. Que é muito importante para a costura não dar errado. Então faz essas marcações e passa a costura o mais rente possível, tanto na pontinha esquerda, que é que eu tô costurando agora, quanto na beiradinha de tudo,
costura bem rente mesmo, mais na pontinha que vocês conseguirem, tá bom? E ficou desse jeito, uma costurinha em cima e uma outra costurinha do lado de baixo. E agora eu peguei a medida de 4,5 centímetros. Isso vai variar bastante do tamanho do seu bastidor, que é o caninho que a gente vai passar por aí. Eu usei 4,5, mas eu acredito que todos sejam meio padrão, então entre 4,5 e 5 centímetros seja o suficiente, porque eu acho que os bastidores têm um tamanho padrão, né? Então eu fui riscando, né, esses 4,5 centímetros para depois costurar e ficar esse espacinho para a gente poder passar o bastidor. Nessa parte é muito importante que vocês façam a linha bem retinha, marque tudo bem retinho para poder o bastidor entrar aí e não ficar enroscando o tecido e dar errado a cortina. Então presta bastante atenção. E depois de fazer essa costura vai ficar esse espacinho, que aí é só colocar no bastidor, colocar na parede e a cortina tá pronta. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, que vocês façam essa cortina na casa de vocês também. Vocês podem usar outras cores, pode fazer liso, que nem eu fiz aqui do ateliê, que eu já ensinei aqui no canal, que eu vou deixar a Mia aqui no cantinho. Mas dá pra vocês usarem a criatividade, colocar rendinha, colocar lacinho, fitinha, colocar dois tecidos diferentes. Usa a criatividade de vocês, que eu sei que vocês vão conseguir fazer bastante coisa legal. E se vocês fizerem esse DIY, não esquece de marcar com a hashtag Aprendi com a Hatti, porque aí eu vejo como vocês fizeram, que vocês sempre colocam algumas coisinhas diferentes, dão uma mudadinha e dá um charme, dá a carinha de vocês, eu gosto bastante de ver. Então se vocês fizerem, marca com a hashtag pra eu poder ver, tá bom? E se vocês gostaram, não esquece de deixar seu like, se inscreve no canal, clica no sininho pra não perder as notificações, porque vão vir muitas coisas legais esse ano. E umas coisinhas de cozinha também. Eu vou deixar aqui dois vídeos pra vocês assistirem, que eu selecionei com muito carinho pra vocês, que eu acho que vocês vão gostar. Assiste, tá bom? E é isso então, espero que vocês tenham gostado. E nos vemos no próximo vídeo. Bye, bye!